com os boatos são verdadeiros. Então, foi isso que planejaram para o nosso povo? Já viu bastante. Ei, aonde vocês vão? Tem muito mais para ver. Não tem nada aqui. Ei! Só para saberem, vamos pro porão e não tem nada para ver por lá. Ei! Por acaso vocês estão perdidos? Olá! Na verdade, eu tenho até vergonha de dizer, mas será que você pode nos dizer onde fica a lanchonete? Ah, a lanchonete. Tá, você pega esse corredor aqui, quando você ver uma porta... Ei, mas por que você fez isso? Ei, não gostei disso. Ei, cara, acorda. Você vai ficar bem. Levanta. Isso. Talvez não. O que é isso? Achei que fossem correspondentes internacionais a fim de uma boa história, sabe? Para conseguir... Senhor Dutton já está me incomodando. Acerta essa coisa e vamos embora daqui. Acertar a coisa? O quê? O que vão fazer? Explodir tudo?